Olá pessoal, eu sou Juliana Ponce, consultora de produtos hidráulicos para a América Latina e hoje eu vou falar um pouco sobre inspeções hidráulicas e indicadores de reparo. É muito importante fazer inspeções diárias no sistema hidráulico para ajudar vocês a aumentarem a vida útil dos componentes. E além disso, evita a parada inesperada de máquina. Você tem que observar principalmente as mangueiras que estão mais expostas. Então, por exemplo, no caso de uma escavadeira, como a gente está vendo aqui agora, as mangueiras que estão no braço e na lança são as que requerem mais impulso, então elas estão mais suscetíveis a falhas. E além disso, a gente tem essas mangueiras que também estão aqui, vocês podem dar uma olhada. O que você tem que ver quando você está vendo uma mangueira hidráulica? Você tem que ver se tem algum tipo de vazamento ao redor das conexões, né, nessa parte que está aqui. Você tem que encontrar, por exemplo, se está faltando a abraçadeira, no caso de mangueiras mais longas, né, se ela apresenta algum tipo de abrasão e se ela apresenta algum tipo de que não está muito flexível a mangueira, ela está muito seca. Todos esses indicadores vocês têm que acompanhar diariamente para poder tomar uma decisão. Agora eu vou dar um exemplo real para vocês do que vocês podem observar nas mangueiras hidráulicas. A inimiga número 1 das mangueiras é a abrasão, né? Como você pode observar aqui, a abrasão já chegou no nível de que já está expondo, né, os reforços internos da mangueira. Nesse caso, a mangueira já chegou na vida útil dela, então é momento de você realizar a troca, né? Então essa é a recomendação. Quando você já vê que começar a apresentar esse tipo de abrasão, é o momento de você acompanhar mais de perto, ficar de olho, para ver se não é o momento de decidir de trocar a mangueira, né? É muito importante, porque a mangueira é um item de segurança. Então, se acontece algum problema com ela, começa a vazar, ela pode chegar até a explodir e causar problemas de segurança para o seu operador, para o meio ambiente, perde óleo. Então é muito importante você tomar essa decisão o quanto antes. Agora, vocês também podem observar, nesse caso essa mangueira, ela está, como vocês podem ver, ela está apresentando sinais de que está seca já, né? Ela está rígida, né? Então já não está flexível essa mangueira. Então também a decisão nesse caso é você trocar. Todos esses indicadores você pode ver assim com uma inspeção visual diária. Então não tem segredo, né? É só você ficar de olho e procurar esses defeitos. O segundo passo na inspeção diária que a gente recomenda é você olhar os cilindros hidráulicos. Como você pode ver, né, a gente tem bastante cilindros aqui na escavadeira e os pontos importantes que você tem que observar é se existe algum tipo de vazamento na área do kit de vedação, se já está juntando bastante sujeira também, porque dependendo do tipo de operação ele pode, né, começar a juntar bastante sujeira ao redor do kit de vedação também. É muito importante que vocês observem com frequência, porque talvez por uma falta de troca de kit de vedação, você pode permitir a entrada de contaminantes no sistema hidráulico. Então, uma vez que os contaminantes entram no sistema hidráulico, ele pode causar uma falha catastrófica. Outro ponto importante dos cilindros hidráulicos é você observar a haste. Ela começa a apresentar um pouco de arranhões, ele começa de forma superficial, mas se chegar no momento que é um arranhão tão profundo que você consegue colocar a unha nesse arranhão, já é o momento de você parar a máquina e fazer um recromado nessa haste. Outra forma de sinais que está apresentando falha é através do pitching corrosivo. Então, quando você observar esses indicadores, minha recomendação é que vocês parem a máquina para fazer algum tipo de ação antes que os contaminantes entrem no sistema hidráulico e causem uma falha maior. Aqui no compartimento de bombas, a primeira coisa que você deve observar é o nível de óleo hidráulico. Aqui, bem no cantinho do compartimento, você consegue olhar se está ok para começar a sua operação normal. Muito importante fazer isso. A segunda coisa que você pode observar é vazamento ao redor da bomba hidráulica. A melhor forma de identificar um problema de bomba é você falando com o operador. O operador da máquina, ele vai começar a sentir a máquina um pouco mais lenta, ele vai começar a sentir a máquina com mais vibração ou com bastante calor, a máquina ela começa a dar sinais de que está sobreaquecendo. Então, quando já chegar nesse ponto, a ideia é que você contacte o seu revendedor para que ele possa fazer uma inspeção mais profunda para entender melhor qual que é o seguinte passo, né? Se você precisa parar a máquina ou se você pode continuar operando ela normal. A nossa recomendação da Caterpillar é que você realize a amostra de óleo hidráulico, né, tipo SOS, a cada 500 horas.
O valor da amostra SOS é muito importante, porque você consegue ter um histórico do desgaste dos componentes. E assim, você consegue tomar uma decisão preventiva, né? Você não espera que a bomba falhe e cause outros danos consequenciais. Se vocês têm alguma pergunta, alguma dúvida sobre qual é o momento de parar a máquina para fazer esse tipo de reparo, consulte o seu revendedor Caterpillar.